Vem conferir comigo todos os preços e promoções dos nossos jardins verticais premium. Alto preenchimento e volume é com a gente mesmo, com as nossas placas premium. Para você que quer ter um jardim vertical diferenciado, vem conferir comigo todas as precificações de cada modelo incrível que a gente tem para vocês. Quer um modelo que vai trazer sorte e beleza para sua decoração? Então vem conferir comigo o nosso modelo de placa premium Trevo, que a gente trabalha com desconto progressivo, você já sabe. Então vem conferir comigo quanto ficaria caso você queira fazer um jardim vertical enorme aí na sua casa com um ótimo custo-benefício. Bom, caso você adquira uma unidade, a gente vai fechar no valor unitário de R$ 67,91. Porém, esse valor incrível abaixa ainda mais para você. E caso você compre a partir de 25 unidades, a gente fecha no valor unitário de R$ 60,78 esse modelo incrível. Bom, o próximo modelo é o nosso modelo de samambaia com eucalipto. Então aqui a gente tem um mix de folhagens incrível para você, além do alto preenchimento e volume. Caso você compre apenas uma unidade, a gente fecha no valor de R$ 59,74. Porém, a partir de 25 unidades, a gente consegue fechar para você no valor de R$ 53,77. Você não pode perder essa. Bom, agora vem conferir comigo as precificações e promoções do nosso próximo modelo de placa premium, que é a folhagem mista. Esse painel de alta cobertura e volume você consegue adquirir aqui na Decora Flores Artificiais e com um preço maravilhoso para você montar o seu jardim vertical artificial. Então, caso você compre uma unidade desse painel aqui, a gente fecha ele no valor de R$ 59,55. Porém, a partir de 25 unidades, esse valor cai bastante e vai para o valor de R$ 53,59. Que é um modelo diferenciado com alto preenchimento, volume, para você fazer o seu jardim vertical. Então, vem conferir que esse é perfeito para você. Aqui a gente tem o nosso modelo de Sheffera. Olha essa folhagem, gente, que linda! Ela é maravilhosa e fica muito legal para você fazer diversos tipos de jardim vertical. Aqui a gente trabalha com desconto progressivo, vocês já perceberam. Então, a gente está com uma precificação incrível que não dá para você perder. Então, caso você compre uma unidade dela, a gente fecha no valor de R$ 60,92. Porém, caso você queira fazer um jardim vertical enorme, não tem problema, porque vai sair num custo-benefício ótimo e a gente vai fechar no valor unitário para você em R$ 54,83. Júlia, eu gostei da placa de Sheffera, porém eu quero ela incrementada. A gente tem também para você, porque a gente tem ela com folhinhas também, que vai ficar incrível e dar um charme diferenciado para o seu jardim vertical artificial. Bom, aqui a gente tem ela, caso você compre apenas uma unidade, no valor de R$ 62,86. Porém, caso você compre 25 unidades ou mais, a gente consegue abaixar esse valor e fecha no valor de R$ 56,57. Indo para o próximo modelo, aqui a gente tem o nosso modelo de folhinhas mistas premium. Ele é lindo, gente, é muito versátil e ele tem essa mesclagem de tonalidade e folhagem que fica incrível no seu jardim vertical. Bom, caso você compre uma unidade desse modelo aqui, a gente fecha no valor de R$ 57,98, que já é um preço maravilhoso devido à alta qualidade, aparência realista, volume e preenchimento que ele vai oferecer para você. Porém, caso você compre a partir de 25 unidades, esse preço cai ainda mais e fecha no valor de R$ 52,18, que está imperdível. Próximo modelo que a gente vai falar agora é o nosso outro modelo de folhagem premium, que fica incrível também para você colocar aí no seu jardim vertical. Ele tem essa aparência de grama, então tem uma aparência realista incrível para você que gosta de volume, preenchimento e também uma folhagem diferente para montar o seu jardim vertical. Uma unidade dele está saindo no valor de R$ 64,80, porém, caso você compre mais, sai no valor de R$ 58,52. Eu aposto que vocês amaram todos esses modelos, então, para adquirir, já corre para o nosso site para você não perder essa precificação que está incrível. Um beijo!